Hello, my friends! E aí, gente, tudo bem? Para você que ainda não me conhece, o meu nome é Sisley. Eu sou professora de inglês e hoje eu vim trazer algumas expressões para nós usarmos quando for cumprimentar pessoas em inglês. Então, a aula de hoje é como cumprimentar as pessoas em inglês. How to greet people. Como você cumprimenta? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, então você se inscreve e ativa o sininho para receber as notificações das próximas aulas que eu posto toda semana. Right? Certinho? Então vamos começar com as mais usadas. A primeira expressão é esta aqui, é muito usada entre amigos e toda hora e todo dia. É esta aqui, What's up? What's up? E aí, quando você pronunciar, esse T ele meio que some da tua pronúncia, porque você vai falar rápido. Então vai ficar WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Encontrou um amigo por aí? Hey, WhatsApp! Hey, WhatsApp! E aí, como é que tá? A tradução é exatamente essa. E aí, como vão as coisas? Beleza? Essa aqui é a tradução. E quando você for responder, você pode responder not much. Not much. Not much quer dizer nada demais, tranquilo, de boa. Esse que é o sentido, ok? Mais uma vez, WhatsApp, not much. WhatsApp, not much, right? Number two, a expressão número dois, também muito usada, é esta aqui. How's it going? How's it going? E aí, falando rápido, esse T da palavra it vai sumir. E você vai juntar o house com it. Parece que tem um Z entre os dois, porque formou um link na pronúncia. Então, você vai dizer how's it? How's it? E junta pro going. How's it going? How's it going? Encontrou alguém por aí? Hey, how's it going? How's it going? Faz a entonação de pergunta, right? Faz a entonação de pergunta. Hey, how's it going? E aí, obviamente, dependendo do grau de amizade que você tem, vai ter um pouco mais de ênfase ou não, right? E aí quer dizer como vão as coisas, como está, tudo bem? E aí você pode responder o quê? Ah, good. I'm good. Quer dizer, ah, eu vou bem. Ou então, great. Everything's great. Usem sempre respostas que seja fácil para você falar, tá bom? Number three, essa aqui também que é muito usada, how are you? Essa aqui é direto também, how are you? Você quando falar, faz a entonação, how are you? Uma entonação de pergunta, how are you? How are you? Encontrou alguém por aí? Hello, how are you? Quando você começar a frase, você pode começar com hi, que é oi. Você pode começar a tua frase com hello, que também é oi ou olá. Você pode começar com hey. Hey, que quer dizer ei. E aí? Number four, how are you doing? How are you doing? How, esse are é o som da letra R. Você tem que puxar ele para dentro, tá? How are you doing? E aí, falando rapidinho, fica How are you doing? How are you doing? E aí, como você está? Como você está? Para resumir, a tradução dessas expressões que nós usamos é praticamente a mesma. Quer saber como você está? Como vão as coisas? E aí, você pode responder Good. I'm good. How are you doing? Good. Só isso tá bom demais, ok? Number five. Number five é how have you been up to? How have you been up to? Agora juntando tudo, how have you been up to? How have you been up to? Essa aqui já não é muito usada, ela é bem formal, mas é bom a gente conhecer, porque vai que alguém usa essa frase contigo, já viu? Você vai ficar assim, hã? O que foi que ele me disse? Tudo bem? Então, você tem que conhecer todas as opções e não precisa usar todas as opções, right? A próxima, how have you been? How have you been? A palavra have, você para a pronúncia na letra V, já não coloca a letra I no final para não falar have. Você
Se você falar heavy, vai falar uma outra palavra que é pesado em inglês. Então, para a tua pronúncia na letra V, porque aqui é o verbo have. E aí tua pronúncia fica how have you been? How have you been? How have you been? Hey, how have you been? Ok? Como é que você está? Como estão as coisas? Tudo bem? Próxima. How's everything? Essa aqui, every, a segunda letra E, você vai tirar da tua pronúncia. Você não vai falar every. Você tira o segundo E e fica every. Tem o sopro do TH para a pronúncia na letra N. Everything. Everything. How's everything? How's everything? How's everything? What's new? What's new? Quer dizer, o que há de novo? Quais são as novidades? Encontrou aquela amiga antiga, sabe? Aquele amigo antigo, e aí você quer saber quais foram as novidades que aconteceu com ele ou com ela, e aí você fala, what's new? Hey, what's new? E aí, quais são as novidades? Right? Quando nós estudamos em curso de inglês, é muito comum nós aprendermos a responder I'm fine, thanks. É ou não é? Quem já estudou em curso de inglês ou estuda sabe do que eu estou falando. Porque, na verdade, a gente só segue o que está escrito no livro. Mas, no inglês cotidiano, naquele inglês do dia a dia, a gente não tem hábito de falar I'm fine, thanks. Porque vai parecer um robozinho falando. Então, a dica que eu dou para você é, quando você for responder, você pode responder I'm good. Só isso, I'm good. Ou então, good, ok? E esse I'm fine, thanks, não está errado, porém não é muito usado. A não ser que você esteja numa situação formal, e aí você vai usar esse termo, I'm fine, thanks, and you, ok? Então por hoje é só, espero que você tenha gostado dessas dicas, e não esquece de deixar o seu like para ajudar na divulgação do nosso canal. Te vejo no próximo vídeo, bye bye!